dare interviste. State a filmare! State a filmare! Ehi! Meglio, meglio. Non ho grido. No, e ti non scrivo mai niente, era? Vai! Estás a filmar ali aquela cena? Estás a filmar aquilo do carro a sair assim? E consegues filmar ou não? Estou a fazer bué da posse, já vi. E consegues filmar? Mais um bocadinho, ó Sérgio. É, por favor, vai! Ai, papai, ela a trabalhar um bocadinho! Eu não consegui ontem. Ô, Carlos! Bem tranquilo, perdi ali 10 minutos para conseguir subir. Foi. Até o carro ia à direita, com a direção toda virada, até para a frente com o padrão, o carro só andava no frio. Saí, depois com o frio. Yeah.
Está bom, não venhas para trás! Vai. Não! Não, isso é mau. Vem cá atrás, enche o canto primeiro antes de arrancares. Quando arrancares, arranca no berro. Endireita as rodas para lá um bocadinho, amigo. Para lá. Assim está bom. Enche. Terceiro. Está bom, deixa de estar. Pronto, já não. Agora, pior. Soltou a mudança? Agora pior. Paulinho, diz lá, é a olha, faz pelo ar. Se ele calhar não ter medo. Não faz mal, enche-lhe à mesma. Mas enche-lhe mesmo. Esquerda mesmo. É atmosférico, mas está lá ao binário. Vem atrás. Tudo. Mas não deixe muito, sujas a gente. Agora passa, olha, lá vai ele, olha, vê?